mais Everton, não perde mais Everton, bandeirada para Everton Fittipaldi. Hi, Michel, how are you? Muy bien. Do you speak Spanish? No. Little. Poquito. Yeah, sí. How long time your hair? 8 años. 8 años? Sí. Why? Why? Guess I'm loco. Es loca? Yeah, loca, okay. Sí. Just a moment, aqui, se dá. Olha, gente, olha o tamanho. Se dá, é ótimo, né? O inglês tá perfeito aqui. Olha o tamanho do cabelo dela, gente, que coisa. Ela lava todos os dias? Todos os dias, maravilhoso. Okay. It took me about 8 years to grow, and I don't know. I had my haircut when I was 3 years old. That was my last haircut. Okay. How much is your hair? How much? Yes. Cost? Brazil. No, in Brazil, it's possible. How much is? I don't know. $1,000. $1,000 a foot, I'm told. I'm told it's $1,000 a foot for good hair like this. Okay. Agora aquela pergunta de fim de entrevista que é qual é a cor da cueca hoje? Branca de florzinha. Você é brasileiro? Sim. Ah, bom. Qual é o seu nome? Jason. Jason, você mora aqui nos Estados Unidos? Sim. E o que, você fala bem português? Sim. Que, só fala assim? Você fala assim? Uhum. Ok, quantos anos você tem? 7. 7 anos. Você tá com aqui a camiseta do Senna, chapéu do Senna, você gostava muito dele? Aham. Uhum. Você gosta de corrida? Sim. E o que, você faz aqui? Você trabalha? Não. O que, você faz? Eu vou pra escola. E você fala inglês legal? Sim. Então dá um alô pros brasileiros, mas fala inglês, quero ver como é que tá o teu inglês. Hi. Aí não é, fala mais coisas, meu. Fala aí. Tudo bem? Fala, eu convido vocês pra vir aqui, fala. Come on, join the fun. Mr. Penske está saindo agora nesse momento. Hi, Mr. Penske, how are you? Hi. Nice to meet you. Would you like to race in Brazil? Well, we're very interested in the proposal which has been shown us at the last race in Phoenix. I think it was done very professionally. Hopefully there could be a non-championship race at the end of the season on the new track. I obviously, with Emerson being such a strong player on our team, we'd like to support he and his country. And as far as Marlboro Team Penske is concerned, if there is an opportunity to run there, we'll be there. Say hello to Brazil. Hello, Brazil, and thank you for sending me Emerson and his nephew and all the other good drivers. Thank you very much. Nice to meet you, Mr. Penske.